10 ou 6 que tiver com... 24 é o 101. Retão, brevidade no retão aí, roubo em andamento, brevidade no retão. Positivo, uma janela aqui com a supervisão pela direita. Ali. Direita. Ali. Boa noite. Boa noite. Ocorrência aqui? Boa noite. Minha casa tá aberta, acho que entrou ladrão. Você entrou na casa? Quando eu cheguei com meu irmão, eu vi a porta aberta, aí eu liguei pra vocês e pro meu namorado. É, eu vim o mais rápido que eu podia. Viu alguma coisa, algo em comum? Só a porta aberta. E a luz acesa também. Tá certo. Vamos lá, espera aqui um pouco. Claro.
É verdadeira essa acusação? Esses fatos ocorreram? Qual a participação do senhor? Como aconteceu? Eu vim de uma família amorosa. Uma família acolhedora. Que sempre me ensinou a fazer a coisa certa. Sempre respeitou as minhas escolhas. Minha mãe cuidava da gente. De mim, do meu pai, do meu irmão, o Cris, quando ele morava com a gente. Ela era dona de casa mesmo. Beijãozinho gostoso pra esse menino. Se deixar forte. Meu pai era escrivão de justiça. Sempre me ensinou a fazer o que é certo, que era importante trabalhar, cuidar da família. Ai! Bom, leva tudo, arruma no quarto. Mas ele respeitava a minha verdadeira paixão. O aeromodelismo. Oi, desculpa incomodar. Imagina, o que eu posso ajudar? Você que é o Daniel? Sou eu mesmo. E a senhora é? Marísia. Marísia. E esse é meu filho, Andréas, e ele é louco por aeromodelismo. Mas é muito retraído, tá precisando se soltar. Eu acho que umas aulas podem ajudar. E ela vai querer aula também? Ela? Não, só ele mesmo. Bom, então dá a volta aí, meu. Vamos começar. Vamos embora, dá a volta. Valeu. Ó, mantém ele mais reto possível, tá? Tá. Um pouquinho mais pra cima. Isso, boa, garoto. Boa. Tá indo bem? Tá, ótimo. Você leva jeito. Minha mãe tá olhando? Tá. Assim. Ah, que demais. Pera aí. Aquela ali é a sua irmã? Ah, a sua? Ei, pera aí. Olha pro avião, não olha pra mim. Pô, desculpa. Foi mal. Tudo bem. Mas ela tem namorado? Como é que é? A Suzane? Não. Só estuda. CDF total. Ok. Ó, o avião tá acelerando. Vamos pousar agora. Bota pra cima. E... Aê, aê, garoto! Boa! E aí? Isso aí, mano. Isso aí. Aqui, ó. Futuro aeromodelista, hein? Parabéns, cara. Parabéns. Valeu. Filhote, tá nervoso com esse campeonato? Tô aqui pensando nas manobras. Sei, manobras? Uhum. Você não me engana, essa carinha. Tá rolando mais coisa. Quem foi a sortuda que te deixou assim? Ah, mãe, dessa vez é diferente, sabe? Ela é uma princesa. E o irmão dela é meu aluno, sabia? E... misturar as coisas é perigoso, né, Daniel? Dona Nádia, a melhor parte. Chamei ela pro campeonato de Campinas, mas a mãe dela não deixou. Ofereci, dizendo que meu pai pode levar, que é seguro, mas ela não quer fazer o quê? Ó. Oh. Olha, calma. Calma e jeitinho. Na próxima aula, conversa com ela. Eu tenho certeza que a mãe dessa princesa sortuda vai enxergar o príncipe que eu vejo aqui. Viu? Tá bom, minha rainha. Tá bom, pode deixar. Astrogildo! É hoje. Podia ser pelo menos o campeonato mais perto. Vai, Daniel, vai! Vai! Uau!
Então é isso aí. Muito boa. Boa manobra. Vai. Vai, Daniel. Vai. Vai, Dani. Vai, Daniel. Boa. Boa, Dani. Meu garoto. Essa é a família Cravinho. Você me deu sorte. Dan, tá todo mundo olhando. A gente não tá fazendo nada demais, né? Posso abraçar o campeão? Pode. Parabéns. Tava doida pra te receber aqui em casa. Ah. Você quer empadão? Quer bolo? Ai, obrigada, dona Nádia. Assim eu vou engordar. Faz nada. Linda e magrinha desse jeito. Precisa comer. E não me chama de dona. Você chama o astro de senhor? Não, chama de astro. Astro. Meu astro. Come, né? Nádia. Ah, talher pra você. Ô, mãe, me dá ali, vamos comer. Ai, o Christian! Uou! É o Christian! Salve, oh. Salve, família! Aqui, ó! Que saudade! Não. Oh. E essas tetas? Cara, para que tem visita, hein? Tem dono já. Pai. Me respeita. Mano! Senhor tá atrasado, você sabe, levanta. Né? Levanta! Pelo amor de Deus, mano! Caralho! Ô, mano, você é foda, hein? Parabéns. Obrigado. E essa aqui? Deve ser a famosa sua, né? Faz meses que o Dan fala de você. Ô, pra me entregar assim? E esse molecão é teu cunhado? É, o... Pode crer. O que é cunhado? Filho, pega uma cadeira, senta aqui pra comer um pouquinho. Não, mas eu já comi. Vou ficar só um pouquinho só. Peguei um trampo pra amanhã cedo. Tá, que trampo, filho? Ah, mãe, trampo é trampo, coisa minha. Aí não vai entrar emburrada, hein? Por que que não dorme aqui hoje, hein? Ah, o trampo é lá perto da goma, tá ligado? Eu não sei como que você não mora aqui com seus pais. Ah, é? São o máximo. Bota uma caixa de família, então. Te dou a minha de presente, quer? Quê? Topo. Ah, essa menina é de ouro. Tudo isso? É. Um dia vai ser seu. Fica tranquilo que eu vou te ensinar tudo que eu sei, tá? Olha que bonitão. Salve! E aí, molecão? Vamos ali? Dá um rolê na moto? Vou, favor. O que é que eu não faço por você, mano? Que isso? O meu aeromodelista favorito. Precisava, né, Zu? Que isso? Caramba! Não gostou? É que eu não esperava. Eu sempre sonhei em ganhar esse relógio. Eu sei. Eu vi você babando por ele lá no shopping. Pra você. O melhor. Só o melhor. Thank you.
Calma, o que foi, Su? O que foi? Eu fiz alguma coisa de errado? Porque... é a tua primeira vez? Você me disse que você não era mais virgem. Eu não sou virgem. Você não entende. Você nunca vai entender. Vem cá, me desculpa, não. Na hora ficou uma situação meio constrangedora pra mim. Ficou constrangedora. Mas ela disse que não era nada, que não era mais pra mim tocar nesse assunto. Meu pai. É? Dom, tô vazando, hein? Dom! O Birubiru é sensível. Desculpa. Tô aqui. Tá suave. Deixa todo mundo em casa. Oh, morreu alguém? Não, não. Depois a gente conversa. Vai lá. Vamos com cuidado. Tchau, pai. Vamos. É. Birubiru, tô feliz aí, hein? É. Gente, que relógio é esse? Esse aqui a sua me deu de presente. Fez uma surpresa. Tem presente que sai caro depois, né? Rapaz, eu acho que pra ela nem é tanto dinheiro assim. Os pais dela já sabem que vocês estão namorando firme? Saber, não sabe, né? Sei lá, a sua é meio esquisita, sabe? Fechadona. Mulher assim mesmo. Esquisita. Difícil de dobrar. Oh. Pergunta depois pra tua mãe. Mestra. Pelo menos me dobrou, né? Vai deixar, pai. Tá preparado pra ficar assim? Sem como. Na gaiola? O Andrés me falou que ele queria um aeromodelo novo de Natal. Minha mãe tá vendo isso com meu pai. Por que você não fala pra ela ir lá na minha oficina? Hum? Ela pode escolher um modelo e eu construo. E ainda por cima ela conhece meus pais. O que você acha? Não sei, não quero arriscar. Arriscar por quê? Eu sou legal, meus pais são legais. O problema não tá nos seus pais. Mas sua mãe gosta de mim, não gosta, Su? Eu que sou encanada mesmo. É. Isso aí eu percebi. É sério? Quê? Sério? É sério isso mesmo, Daniel? Quê? Eu tô falando brincando. É sério que você tá falando isso? Eu tô falando brincando. Tá brincando, tá brincando agora. Não, porque no fundo eu acho que você é igualzinho a ele. Só quer me pressionar, me sufocar. Mas eu não tô pressionando nada, Su. Minha mãe daqui a pouco tá chegando. Vai lá, dá sua aulinha. Fresquinho, fresquinho. Acabei de passar. Já tá adoçado. Um brinde? Obrigada. Aos nossos filhos. Seus filhos são os amores. Nunca vi crianças tão educadas. Eu espero que eles não estejam incomodando. Eles têm vindo demais aqui. Que nada. Eu adoro. A Suzane é uma menina linda. Eu sempre quis ter uma filha. Pra brincar com coisa de menina. Sabe? Uhum. E o Andrés, olha lá. É igualzinho o Daniel. Eu acho que ele também vai ser um campeão do aeromodelismo. É um ótimo hobby. E o Daniel faz faculdade? Ele participa de muitos campeonatos internacionais e faz dinheiro aqui na oficina. Sabe como é, né? Sei. Bom, crianças, vamos embora? Mas já, mãe. É, tá na hora. Bom, separei aqui a primeira parcela. Não, o que é isso, dona Marisa? Faz questão, meu presente de Natal. Muita gentileza sua. E quando é que vai voar? Final de semana que vem. Que aí eu posso levar pessoalmente na casa de vocês.
Posso conhecer também o pai do meu amigão aqui, né? Que fala o tempo inteiro desse alemão. Quero conhecer esse alemão. Que ótimo. Ah, é, se você e seu marido quiserem vir também, estão convidados. Que tal? Claro. Vai ser um prazer. Né, crianças? Todo mundo no mesmo quadrado. Ah, que bom que vocês chegaram. Eu estava ficando preocupada. Isso, imagina. A gente pegou um trânsito danado. Ah, não tem problema. O café saiu, não tem 10 minutos. Ah, que delícia. É tão pertinho, né? Era mais fácil ter vindo a pé. Ah, entra. Licença, dona Marisa. Fica à vontade. Que casa linda! Dani! Ah. E aí, meu? Olha aqui que eu trouxe. Aqui, ó. Caralho, tá muito incrível. Olha a boca, filho. Deixa o garoto, tá feliz. Vamos lá pendurar no quarto? Ah, será que antes eu não podia dar um beijo na minha namorada, não? Conhecer meu sogrão? O que você acha? Você deixa? Bom, vamos entrando. Dá licença. A Suzane me falou que você é artista plástica? Ah, quem me dera! É, sim. Ah, eu dou aula de pintura em tela numa escola. Ah, sei. A gente adora arte, né, Manfred? Hã? É, arte, a gente adora, né? Toda vez que a gente viaja pra Europa, a gente vai em todas as exposições que dá. O ano passado a gente teve a oportunidade de visitar o Pergamon Museum em Berlim e o Sammlungschach em Munique. São maravilhosos. Imagina. O Manfred tem que ir lá em casa conhecer a oficina do Daniel. Ah, sim, claro. Não vão faltar oportunidades. Mês que vem é meu aniversário. Oh. Eu tava até pensando em dar uma festinha. Boa. Mês que vem não dá, porque é janeiro, né? É o primeiro mês do ano. É porque eu trabalho no departamento de rodovias, e aí o primeiro mês do ano, aquela virada e do ano... Claro. As coisas são muito complicadas. Mas não vão faltar oportunidades. Sim, claro. Mas a gente tenta. Ah, sim, claro. Bom, quem tá indo sou eu. É, vamos, Nath. Não, peraí. Vamos tirar uma foto. Das duas famílias. Foto, filha? É. Senta aqui no sofá, pai. Quer que eu te ajude, amor? Vem. Sai, Andrés. Só dos pés. Chega pra lá. Vocês querem ficar no meio aqui? É, pode ser. Tá ótimo. Chega mais um pouquinho, Nath. Mais bem. Acho que deu. Sorri, pai. Seu pai nem é esse carrasco todo que você falava. Eu até acho que ele gostou de mim. Alemão engana bem. Não mexe nisso, não. Ué? Por que? O que tem dentro? Um dos seus presentes de aniversário. Dois? O mais especial. Você sabe que você é mais especial, né, Su? Não fecha. Ué, por quê? Porque não pode. Nem quando vem amigo aqui em casa. Bom, então. Sim, senhor. Barão de bom Christopher. Aqui, ó. Comportadíssimo. Nossa! Que isso, hein? Deixa eu ver. Tá bonito, moleque!
Já? Sou rápido, né? Tá muito sexy, hein, Dandê? Você achou? Sabia que ia ficar bom em você. Obrigado. Você pediu? O quê? Na hora de assoprar a vela e fazer um desejo. O que você pediu? Eu não posso falar. Senão não acontece. O que é isso? Pra relaxar. E fazer tudo o que você quiser. E precisa disso pra relaxar? Sozinha não tem graça, Du. Prometo não me comportar. Isso, como o senhor está dizendo, foi no início do namoro, certo? Essas viagens, quem pagava? Eu não aceitava que a Suzane pagasse nada pra mim. Ela insistia, mas eu não queria. Eu sempre trabalhei. Eu sempre lutei pelo meu dinheiro. Fui independente muito cedo. Thank you.
Já vai. Já vai sair, seu Manfred. Pronto, pai. Acabei. E aí? Quantas ele errou? Poucas. Tem que acertar tudo. Ei, ei, Manfred. Hoje é domingo. Não interessa que é domingo. Regras são regras. Tem que estudar. Tem que estudar pra poder morar numa casa como essa. Pra ter conforto na vida, pra poder descansar. Ou não estuda. Aí mora num muquifo. Vive de bico. De servicinho. É isso que você quer pra sua vida? Ô, churrasqueiro, quero comer. Essa foi boa. Boa. Olha quem tá aí. Ô, Suzane. O moleque não vai embora, não, hein? Eu vou buscar mais sorvete. Não, não precisa. Não, eu vou. Chega de sorvete! Por quê? Vai querer mandar até nisso também? Acabou! Bêbado! Puta moral que você tá, irmã, parabéns! Cala a boca! Bem feito, agora quem manda aqui é ela, não é mais você, acabou! Cala a boca, vai se fuder! Isso, mostra tua cara, seu grosso, filho da puta! Isso, bate, seu macho, machão! Vai, grosso! Que isso? Que é isso, louco? Eu quero que você morra! Morra! Vocês dois morram! Eu fiquei abismado. Eu nunca imaginei que a postura deles fosse essa. Eu conheci eles fazia uns 3 meses, mas eu nunca havia presenciado nenhum fato assim. Depois as coisas foram piorando. A Suzane começou a falar que tinha um problema e que ela sempre era agredida porque os pais bebiam muito. Ela era uma menina cheia de problemas. Oi, Su. Ai, Dan, não aguento mais um minuto sem você. Vem pra cá, daquele nosso jeito. Tá, tá bom, tô indo. A mãe da Suzane não aceitava a gente se ver muito, nem viajar muito. Ela dizia que isso ia atrapalhar nos estudos dela. Então, sair de casa no meio de semana não dava de forma alguma. Foi aí que ela começou a fazer com que a gente sempre saísse escondido. Sem que fosse do conhecimento dos pais. Vem logo, rápido. Acha. Meu pai bebeu todas e capotou. É sua mãe. Ah, minha mãe foi no teatro com uma amiga. A gente podia ir na Red Play. Você não tá convidada. Isso. Deixa ele ir também, vai. Meu irmão vai estar lá, eles ficam jogando. Tá, tá bom. A gente sai quando a mamãe voltar. Agora vai pro seu quarto. Rápido. Oi, mãe. Tá essa hora, filha? Ah, tô terminando de ler aqui. Tá bom. Boa noite. Tchau. Sai, sai. Porra, Andreas! Vamos. Ai, peraí, que susto. Que foi? Segurei. Vem cá. Eu deixava o Andrés jogando na Red Play com meu irmão. Depois a gente vem te buscar, tá? Vamos lá, moleque. Bora. E aí, enquanto isso, nós íamos pro motel com a identidade falsa que a Suzane conseguiu.
Ah, salve! E aí? Beleza? Suave? E aí, pequeno? Firmeza? Beleza. Vamos nessa. Ô, Su. Eu posso te fazer uma pergunta? Olá, vem. Que? Tá na defensiva? Posso fazer ou não posso? Posso não responder? Sempre na hora da transe você não gosta que a gente, sei lá... Ah, não, Dan! Pergunta idiota! Idiota pelo quê? Não fez nada demais, é que todo mundo faz e você não aceita. Tá, eu não gosto, tá? Eu me sinto esquisita, tá bom? Tem algum problema? Não, problema não tem, Su, é só porque eu acho que você poderia, sei lá, ser um pouco mais flexível, Tá ótimo, o quê? Estragou o clima. Tá satisfeito? Tá na hora, vamos. Desculpa, só não queria fazer isso, tá? Sabe o que eu queria? Queria que a gente viajasse, só eu e você. A gente tem um tempo sem ficar, sei lá, olhando um relógio o tempo inteiro. Duvido meus pais deixarem. Às vezes eu acho que seria muito melhor se ele sumisse. Que isso? Tá louca? Imagina, Dan. A gente livre. Sem nada. Sem hora pra nada. Sem prisão. Sem pressão. Imaginando na crime, né? Oi, Su. Fudeu, Dan. Fudeu tudo. Su, o que aconteceu? Calma, corre, fala comigo. Vem pra cá, preciso de você agora. Corre, Daniel. Ó, calma. Me encontra do lado de fora, tá? Tô indo aí. E aí, o que aconteceu? Você tá bem? Baixa, só falta eles acordarem agora. Mamãe apareceu de surpresa no karatê. Ela descobriu tudo. Que merda, Su. Não, ela me tirou da aula. E agora, o pior, ela me proibiu de te ver dia de semana. Pô, você não pode fazer isso. Eles vivem me seguindo, me perseguindo, pegando meu celular. Eles fazem tudo. Su, presta atenção. A gente dá um jeito. Sempre tem um jeito. Pior que agora, no final de semana, eu vou ter que ir pra praia com a minha mãe. Como é que é? Eu não quero, mas ela me obrigou. Tá, mas... Mas e eu? Só tem um jeito, Dandan. Você vai. Escondido. Dani, que legal que você tá aqui, meu. Beleza? E aí, gente? Vocês demoraram? Ah, minha mãe resolveu ir à praia com a gente, com a Flora. Tive que ficar um pouco com elas. Quem que é a sua Flora? Uma antiga paciente dela. Elas se reencontraram e tal. Mas é bom, né? Pelo menos mamãe tem companhia. Meu pai tá ocupado. Eu vou na água, tá? Vai. Minha mãe e essa tal de Flora ficam pra cima e pra baixo. Um desgrudo. Que é isso aqui, Su? Hum? Que é isso aqui no seu braço? Nada. Como assim? Como assim nada, nada? Nada demais. Nada demais, Su? Meu pai me pegou com força quando ele descobriu do karatê. Mas foi no calor da briga, só isso. Sua mãe também acha isso normal? É pele sensível. Su, não é possível que todo mundo ache isso normal. Sente pra mim, vai. Tá muito vento. Você tá muito estressado. Vai.
Puta panda feia, né? E aí, curtiu a pousada? Ah, gostei. Quer dizer, hoje de manhã eu tive um problema com o chuveiro, mas imagina, não tem problema nenhum. Foi o que deu pra pagar, né? Não, eu sei, tudo bem. Dan, corre, minha mãe, corre, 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 vai! O que é que vocês estão aprontando aí, hein? A gente tá aqui brincando, e vocês? Vocês estão fazendo umas comprinhas. Não, vamos direto. Quer tomar aquele vinho? Ah, vinho é bom, né? Tá calor, né? Tá bom, tá bom, tá bom. Não demora, hein? Tá. Até já, boa sorte. Tchau. Vai. Dan, vem. Merda, hein? Tudo bem. O que seu pai tá fazendo num motel uma hora dessa? Que vergonha. Calma, você também não fica assim, que não deu pra ver se seu pai era ele mesmo no carro, não? Para de ser trouxa. Meu pai vive falando mal de você, eu fiquei defendendo ele. Eu sei. Eu sei que ele come puta depois do trabalho. Eu vi no computador dele, eu vi. Você contou pra sua mãe? Você acha que ela não sabe, Dan? É o passe livre dela. Pra ela comer aquela amiga dela. Ela acha que ninguém sabe. Família de merda. Veja bem. Eu não posso afirmar uma coisa dessa, mas ela me falou que a Marisa tinha um caso com outra mulher, que ela era bissexual. E que o Manfred também tinha uma amante. Isso era de conhecimento da Suzane também. Eu hoje não sei dizer se isso realmente aconteceu, mas foi o mundo que eu convivi com ela. Ficar vendo só final de semana, pra mim tá muito ruim. E o que você quer que eu faça? Regras são regras. Um primor. Vamos conversar com eles? Hum? Não dá pra gente ficar se encontrando assim, dois dias na semana, escondido. Eu não escondo você deles. Eu escondo eles de você. Mas não adianta. Não adianta, Dandan. Eles falam muito, muito mal de você. Eles só criticam. Mas o que eles podem falar de mim? Eu sou um cara normal. Eu sei, por isso mesmo. Mas eles querem um príncipe encantado pra mim. Eles dizem que você é pobre. Que não tem estudo. Não tem futuro. Sempre que podem, eles falam pra não me envolver tanto. Que você não é o cara certo pra mim. Você vai me levar pro fundo do poço. Eles falam isso, eles falam. E que se eu não estudar, eu vou ficar ignorante igual você. Dani, eu não sei o que aconteceu. Olha, calma, calma. Fica tranquilo que isso aconteceu já comigo mil vezes. Fica tranquilo. Você quebrou a asa, quebrou tudo. Tudo bem, eu dou um jeito nisso, eu conserto. Calma, senta aqui. Calma. Ei, dá um abraço. Fica tranquilo. Ué, você não avisou que vinha? É, eu queria fazer uma surpresa pro Andrés.
Dani? E aqui, meu. Caramba. Consertado. Obrigado. A Su tá aí? Ela acabou de chegar da escola e tá concentrada estudando. Vai almoçar no quarto. É, bem que você podia almoçar com a gente, né? Mãe? Tá muito gostoso, dona Marisa. O elogio não é pra mim, é pra Dete. Eu não cozinho. Não liga não, Dani. O clima não tá dos melhores hoje. Dan? Por que que ninguém me chamou pra almoçar aqui com você? Porque hoje é dia útil, né? Dia útil pra gente útil. Pois é, seu Manfred. Eu venho aqui a trabalho. Inclusive, eu ultimamente quase não tenho tido tempo por causa de tanta demanda. Nossa, que bom pra você. Voltou a estudar? Eu ando pensando bastante nisso. É só realmente uma questão de não ter dado tempo. Bom, agora vai ficar fácil. Mês que vem vai sobrar tempo. Como assim? A Suzane não te falou? Ela não vai estar aqui pra te atrapalhar. Eu ainda não tinha te contado. A gente vai viajar pra Europa. Um mês, Su? Vai passar rápido, Bê. Eu não pude fazer nada, nada, nada. De propósito, só pode ser. Eu prometo que quando... Não, você não tem que prometer nada, Su. Eu não me conformo, cara. Eu me sinto o maior idiota do mundo. Amor! Você é o cara mais legal do mundo. Posso pelo menos te levar no aeroporto? Acho melhor não, Du. Aquela viagem foi muito dura pra mim. Os pais de Suzane sempre castigavam ela num dia ela mais gostava. Que naquela época era eu. Bom, tá pronto. Parabéns, mano. Aqui, deixa eu te ajudar. Obrigadão. Valeu, hein? Alô, Su? Su? Alô? Alô? Alô, Su? Alô, Su? Su? Disse que ô, você... Cris, deixa, por favor. Ô, mano, não dá pra você ficar assim não, chorando pelos cantos, você tá louco? Bora, bota uma beca aí, vamos pra balada. Desculpa, é que eu não tô afim. Ô, você tá louco, Dan? Vambora por mim, mano. Hã? Quero ser assim não. Isso aqui. Ah, ó, pinto. Vamos. Vamos nessa. Ah, meu garoto.
saudade. Eu que tava morrendo de saudade. Pra fechar com chave de ouro. É, não tem. Senta aqui que eu quero saber. Me conta como é que foi essa viagem. Ah, não, por isso. Você vai arrumar esse negócio de novo? Vai, me fala, como é que foi a viagem? Horrível. Foi horrível. Todo lugar que eu ia, eu pensava que você podia estar lá comigo. Pensava no que você ia achar. Nas coisas que a gente ia fazer. Eu preferia mil vezes. Mil vezes, mil vezes, mil vezes ficar aqui com você. Sem eles. Imagina o que, que seu pai ficou pensando de você quando você comprou esse monte de coisa pra mim. Ele não sabe. Tá mais preocupado com o vestibular do que eu. Ele até me inscreveu num cursinho de pré. Peraí. Como assim, senhor? Quer dizer que a gente vai se ver menos ainda? Ai, Dan, fazer o quê, né? Deixa, deixa, fazer o quê? Tem que conversar, sei lá, vou falar com ele. E o alemão, presta atenção no negócio. Eu gosto da sua filha. Por que, que você tá me impedindo de gostar dela, hã? Qual é o seu problema, hein? Ele vai ser dele, vai. Não, mas eu vou falar mesmo. Quem você pensa que você é pra me impedir de gostar da sua filha, hã? Eu gosto da Su. Eu amo a Su. É porque eu sou pobretão? É isso? Então beleza aqui, ó, que o pobretão sabe fazer. Aqui, ó. Pá, pá, pá. Matou? Ela sempre me dizia que pensava e planejava a morte dos pais. Mas eu não conseguia achar o motivo de tanto ódio. Eu achei que ela falasse da boca pra fora. Quer dizer, que adolescente que não tem problema com os pais. A mãe tá na minha cola faz uns dias, mano. Você é louco. Quer saber cada passo que eu dou? Eu tô em outra. Pô, tô tirando maior grana. Minha mãe fica embaçando. Eu, hein? Você bem que podia trocar com ideia com ela, né, mano? Se pá, você tem até mais jeito, tá ligado? Ô, Dan, você tá na lua, mano? Você não acha que tá novo demais, não, pra ficar sofrendo desse jeito? Não aguento mais, Cris. Esse Manfred é obcecado que a sua entra na São Francisco. Ela morre de medo dele. Mano, eu vou torcer pra ela virar filha da PUC. Só pra irritar o alemão. Vai ver só. Ô, Dan. Bota uma parada na cabeça, mano. Tem nada que é pra sempre, não. Nem bom, nem mal. Tá ligado? Só. Se alguém te tirar, pode me chamar. Só pode contar comigo, né? Hein? Hein, moleque? Hein? Fala aí, pô. Cadê o Pinto? Chega de andar de táxi por aí. Se tivesse entrado na São Francisco, o carro seria um pouquinho melhor. É. Eu queria um Gol mesmo. Ah, eu quero dar uma volta. Vem, Andréas, entra. Podia ter estudado um pouquinho mais, né? Pra quê? Ué, pra... sei lá, ter um ar-condicionado. É só pôr. É, só pôr, né? Fácil. Obrigada, viu, filho? De nada, mamãe. Ô, menino. Oi. Oi, meu amor. Oi. Tá vindo da faculdade? Uhum. Só passei pra assinar chamada. Tá matando aula? Ô, mãe. E quanto tempo a gente tem? A aula termina umas 7h15. A gente tem umas 3 horinhas. Você quer ir pra onde? Vem. Vem que dá tempo. Desculpa. Olha lá vocês dois, hein? Depois a gente volta, mãe. Juízo. Ué, você esqueceu de esconder o carro? Foi só rapidinho. O que foi isso?
Merda! Ai, eu fico nervosa só de ouvir tocar essa música. Deixa eu ouvir. 27 veículos causaram 12 mortes. O evento aconteceu entre os quilômetros 82 e 89 na rodovia oeste, chegando em São Paulo. O que aconteceu, Paulo? O que esse filho da puta fez? O que, que foi, filha? Eu não aguento mais, Nádia, eu não aguento. Eu fugi de casa, eu quero morar aqui. Foi horrível. Ele falou tanta coisa horrível. Ignora, Su. Ele proibiu a gente de namorar. O que foi isso? Fala pra mim, ele te bateu? Eu tenho tudo planejado. A gente usa a arma dele. Ou então põe fogo no sítio com eles dentro. Peraí, o que é isso? A empregada vai ser a culpada perfeita. Eu não sou assassino, nem você. Você tem que me salvar dele. Você não tá falando sério, pô. Com isso, calma, vou conversar. A primeira vez que aconteceu, eu era bem pequenininha. Sei lá. Eu não vi a maldade. O que, que você tá falando? Quando meu pai bebe, ele entra no meu quarto e me obriga. Obriga o quê? Ele o quê, Su? Fala! Ele me obriga. Passou pra mim. Sempre que a mãe dela colocava ela de castigo, o pai dela bebia, subia até o quarto e ia agredir. Ele usava isso como um pretexto pra poder passar as mãos nas partes íntimas dela. Na hora eu não soube lidar com a situação. Eu acho que nem comigo mesmo. Desde o início, quando a gente foi pra cama. Ai, não, para. Não quero falar sobre isso. Não quero. Eu dei razão pros meus pais, tá? Falei que a gente terminou tudo. Eles até saíram do meu pé. Eu vou até passar um mês na Europa. Um mês sem eles? Você podia até morar lá em casa. Você sabe que eu fico constrangido. Eu não consigo voltar pra casa dos seus pais depois de tudo que aconteceu. Para com isso. Tá tudo bem, tá tudo bem.
Se precisar. Seria um pacto para todo sempre. Faria isso por mim? Tô fazendo, não tô? Te prometo. Te prometo. Ela até me contou que ia matar o pai de uma maneira. Que ela ia usar uma arma, que era uma arma que ele tinha e não era do meu conhecimento. Ela queria que eu testasse essa arma dentro do quarto do pai dela, com tudo fechado. Ela ficaria do lado de fora enquanto eu atiraria do lado de dentro, pra ver se fazia muito ou pouco barulho. Porque a janela do quarto dele era aquelas anti-ruído, então não fazia muito barulho. A intenção dela era que, quando os pais fossem dormir, ela entraria e mataria eles com a pistola dele. Que eu me envolvi. Eu tava praticamente envolvido na situação com ela. Eu acreditei nela e eu fiz o que ela queria fazer. Imagina se o pavio dos meus pais caísse. Facilitaria muito a gente aqui nesse paraíso, né? Pensa. Pensando no que eu te falei. Quando eu tomei a decisão, eu ainda não achava que a Suzane tinha me usado. Mas ela me usou. Usou e usou meu irmão. Porque ela disse que se o Chris participasse ia ser muito mais rápido. Se você não for, eu vou de qualquer jeito. Eu preciso proteger a sua. Não, mano. Não vou fazer isso. Olha pra mim! Olha pra mim! Minha vontade é te dar um soco, porra! Vocês piraram? Cris, eu sempre fiz tudo por você, Cris! Eu tava aqui quando você precisou. Cadê você agora? Vai ser diferente, mano! Tá louco? Cris, me ajuda, por favor. Só, você tá pirando. Escuta uma coisa. Tem pouco tempo pra decidir. Rodan. Rodan. Vamos. Você tem irmão, mano? Você foi, esquece que eu existo. Vamos. Não, não. Vamos, porra! Por favor, Cris. Acontecendo nada. Tem que ser natural.
Na hora eu tava completamente perdido. Eu fiquei ali tentando assimilar o que que tava acontecendo. Minha mãe tava na biblioteca, lendo, sei lá, fazendo o quê. Não deu pra pegar as pás da lareira. Mas se você cortar aquilo ali, vai ficar igual. Distrair meus pais com um programa de computador. Assim eu poderia passar pela sala e colocar no carro dela. O Andrés me mandou uma mensagem dizendo que os pais dele já tinham dormido. E aí eu fui buscar ele. Você indo ou não, eu só quero que você me ajude. Porra, eu sempre te defendi, Cris, caralho. Você não vai desistir, né? Eu tô indo, espero você lá. Daniel. Você, tá? Você não vai desistir. Né? Calma. Vamos, vamos. Calma. Andrés! Vai na frente. Indo no motel. Eu devo voltar umas 3 horas, 3 e pouca. Eu te aviso, tá? Vai brincar. Vai brincar. Vai brincar. Vai brincar. Não faz encosto. Calma, calma, calma. Por favor, calma. Cris. Eu não consigo mais viver assim, Cris. Eu não dei muita possibilidade pra ele de não querer ir. Eu tô indo sozinho. Ele tinha que estar comigo. Calma. Vamos. Quem dirigiu o carro? Quem tava no comando? Ela. Eu tremia tanto que eu não conseguiria. Quando a gente chegar, eu desço primeiro, tá? Eu vejo se eles estão dormindo e... eu faço sinal pra vocês. Vai dar tudo certo. Tá bom. Vai dar tudo certo. Não, a gente não vai fazer isso. Tá bom, é melhor a gente parar aqui. Isso. Não, é melhor a gente parar aqui, cara. Vamos desistir disso. Então desce. Desce agora. Quando eu dei por mim, a gente já tava meio que chegando. Essa porra, mano. Tá chegando. Baixa. Tá chegando a hora. Silêncio, tá? Oh, aqui tá as meias, as luvas. Eu vou ver se eles estão dormindo. Já volto.
Bota na boca dela, bota! Eu sei que ela conta uma história totalmente diferente. Eu sei que ela fala coisas horríveis sobre mim, sobre minha família. Eu não sei como é que eu pude me deixar levar por ela. Meu nome é Suzane Luiz von Richthofen. Eu quero contar a minha história. A minha vida. Na época, eu achava que ele queria matar meus pais por amor. Mas hoje eu sei que é pelo que o dinheiro pode dar.